Você deve estar perguntando para que eu estou fazendo isso, né? Porque se não cortar as raízes, o barro não cai, entende? Aí a gente tem que cortar a raiz e fazer as damas. Bom, deixa eu desligar um pouco o vidro, não ficar tão grande. Agora pensa que um sujeito que está fedendo, olha a cor que eu tô sujo, mais que um pouco. Um gambá perde efeito pra mim. O pessoal acha de cair barro nos meus olhos, parece que é uma merda, né? Pronto, falou.